mapa troll. Let's do this. O mapa do paraíso púrpura aqui, velho. Sem nada. Do paraíso púrpura. Não mexe com bem nisso não. Calma, homem na fuça. Let's do this. Bem na fuça, velho. Eu tenho até a missão do Brock aqui te venceu. Mas não! Boa, Surge Protector. Surge Protector. Mexe não. Uia, cara, salvei o time. Deixa eu ver aqui.